A informação regional à 1 da tarde com António Macedo Ferreira. O anúncio estava prometido para o ano passado, mas o secretário regional da Saúde diz que a próxima administração do Cesarame só vai ser revelada na quinta-feira, dia do primeiro conselho do Governo Regional de 2017. A informação foi avançada por Pedro Ramos, que garantiu, no entanto, que a equipa está já praticamente constituída. Todos os nomes já foram pensados, todos os nomes estão a ser equacionados. Todos os nomes estão a ser equacionados. Provavelmente vão ser lançados esta semana e na próxima quinta-feira, porque, entretanto, como sabes, são cargos de grande responsabilidade. Quando se formam equipas, essa organização dessas equipas tem que ser com os profissionais certos, que queiram vestir a camisola e queiram participar neste processo. Os profissionais não querem participar neste processo, nós respeitamos, como respeitamos toda a gente, mas na nossa equipa vai ficar quem quer trabalhar connosco. Mas não quis adiantar, o secretário da Saúde, Pedro Ramos, recusa até revelar se o Cesarame vai ser presidido ou não por um médico. O governante fez este esclarecimento esta manhã, depois de ter participado numa sessão de boas-vindas aos novos internos da carreira médica no Hospital Dr. Nélio Mendonça. São 35 jovens médicos que vão iniciar o ano comum, que se juntam a outros 30 que continuam ou iniciam a sua formação numa das especialidades médicas. Pedro Ramos, o secretário, manifestou o desejo de que todos possam ficar no serviço da região quando terminarem a formação. Os desejos e os sonhos são maiores e a nossa responsabilidade, Secretaria e Organização Prestadora de Cuidados de Saúde, como é o César Ramo, Serviço de Saúde da Região Autónoma da Madeira, tem a responsabilidade, de facto, de fornecer todas as condições que permitam não só a sua formação, mas também a sua diferenciação em prol da instituição. E fiz o que lhes quis dizer, porque de facto eles estão à espera o que é que nós podemos fazer por eles e nós estamos à espera também o que é que eles podem fazer por nós. O que é que eles podem fazer por nós? É a continuidade da nossa organização, da nossa planificação, porque precisamos, para funcionar bem, precisamos das pessoas e as pessoas são esses, são os novos internos, são aqueles que vão fazer a dinâmica da instituição nos próximos anos. O secretário da Saúde lembrou também que este ano a Universidade da Madeira vai passar a disponibilizar o terceiro ano do curso de Medicina, um fator, diz Pedro Ramos, de atratividade para os profissionais de saúde. Gostava que ficassem todos. E repare que há uma série de fatores que neste momento podem contribuir para isso. A nossa organização, como já disse, a nossa diferenciação, os nossos equipamentos, nomeadamente a possibilidade que temos de ter um centro de simulação de alta fidelidade, que é dos melhores do país e que permite um treino adequado de uma forma segura e com qualidade. Depois, a própria relação que a instituição tem com a Universidade da Madeira, que está prevista a partir de 2017, o terceiro ano, venha para a Madeira. E, como tal, vamos ter alunos durante mais tempo aqui na Madeira, com contacto, com maior contacto com os nossos profissionais e com as nossas realidades. Tudo isso são fatores que vão contribuir no futuro para que se tornem apelativos para que os novos médicos, quando acabem as suas especialidades, queiram voltar para a nossa região e queiram trabalhar no nosso hospital. É a convicção de Pedro Ramos de que espera que os novos médicos possam fixar-se no futuro no Cesarame, um desejo que é de resto partilhado por Nivalda Pereira, representante dos internos no Hospital Nélio Mendonça. Sim, o objetivo é realmente esse, como especialista futura, manter-me a trabalhar nesta instituição. Como é que tem sido a experiência até agora? Tem sido agradável. Nós temos cá, na minha área da Medicina Geral Familiar, temos as valências todas na região, a formação é de um nível elevadíssimo e isso tem-se comprovado nos novos especialistas da região, que têm tido as melhores notas de acesso à especialidade, por isso tem sido uma mais-valia estar a ser interna cá. À cerimónia de boas-vindas aos novos internos da carreira médica assistiram vários responsáveis da saúde, com destaque para Maria João Monte, a presidente cessante do Conselho de Administração do Cesarame. O JPP defende a ativação da Unidade de Medicina Nuclear do Serviço Regional de Saúde. Este serviço foi inaugurado a 11 de setembro de 2013, custou 1 milhão e 350 mil euros, mas não está a funcionar. O Grupo Parlamentar do Juntos pelo Povo entregou hoje no Parlamento um projeto de resolução, onde faz justamente essa recomendação ao Governo Regional, mas também deixa um alerta. Sendo uma obra financiada em 85% pela União Europeia, a região vai ter de explicar a inoperacionalidade desta unidade de saúde.
Patrícia Spínola explica que os madeirenses vão ter mais no, terão a mais no Serviço Regional de Saúde, com a entrada em funcionamento daquela unidade, considerada a melhor do país pelo Colégio da Especialidade em Medicina Nuclear. Uma série de exames médicos, nomeadamente a cintigrafia óssea, a cintigrafia de ventilação, perfuração pulmonar, a cintigrafia renal, a cintigrafia de perfusão do miocárdio em situações de stress e de repouso, a cintigrafia cerebral, cintigrafia de glândulas endócrinas, enfim. E não podemos deixar ainda de referir a importância que este tipo de serviço tem, que se traduz na redução dos óbitos resultantes de neoplasias malignas devido ao melhor estadiamento dos doentes. Outro aspecto importante que importa referir é que, tendo esta unidade de medicina nuclear sendo apoiada pela União Europeia, cabe à Comissão Europeia, através também do seu organismo de luta antifraude, do uso das verbas que são de todos e que são usadas para todos, tem a intenção de vir à região tentar compreender porque é que foi usada esta verba e não está ao serviço da população. Daí que o Governo Regional também deverá ter isto em atenção, ter a intenção o parecer dado pelo Colégio de Especialidade em Medicina Nuclear, que foi bastante positivo, e tratar de implementar esta unidade, agilizar os procedimentos que faltam para que ela funcione e abrir este serviço, que já devia ter sido feito há muito tempo, abri-lo à população. Patrícia Spínola, do JPP, e os objetivos do projeto de resolução entregue na Assembleia Legislativa da Madeira e que tem como objetivo a reativação da Unidade de Medicina Nuclear do Cesarama. O Presidente da República dá nota positiva ao ano que passou. Na primeira mensagem, como chefe de Estado, na primeira mensagem de Ano Novo, Marcelo Rebelo de Sousa descreveu 2006 como o ano da gestão do imediato e desejou mais crescimento económico para 2017. 2016 foi o ano da gestão do imediato, da estabilização política, da preocupação com o rigor financeiro. 2017 tem de ser o ano da gestão a prazo e da definição e execução de uma estratégia de crescimento económico sustentável. Na primeira comunicação ao país por ocasião do Ano Novo, de cerca de 8 minutos, o chefe de Estado considerou indesmentível a existência de estabilidade social e política em Portugal. Marcelo Rebelo de Sousa salienta o acordo sobre o salário mínimo nacional e a aceitação de dois orçamentos do Estado pela União Europeia. É indesmentível que tivemos estabilidade social e política, que alcançámos um acordo sobre salário mínimo, que os dois orçamentos do Estado mereceram a aceitação da União Europeia, que cumprimos as nossas obrigações internacionais, que trabalhámos para reforçar o sistema bancário, que compensámos alguns dos mais atingidos pela crise e que houve, da parte de mais responsáveis, uma proximidade em relação às pessoas, ao cidadão comum, partilhando os seus sonhos e anseios, as suas angústias e desilusões. Quer isto dizer que demos passos, pequenos que sejam, para corrigir injustiças e criámos um clima menos tenso, menos dividido, menos negativo cá dentro e uma imagem mais confiável lá fora, afastando o espectro da crise política iminente, do fracasso financeiro, da instabilidade social que para muitos era inevitável. Estabilidade política e social encontrou o chefe de Estado no ano que terminou, mas houve coisas que não correram assim tão bem. O crescimento da nossa economia foi tardio e insuficiente. Alguns domínios sociais sofreram com os cortes financeiros. A dívida pública permanece muito elevada. O sistema de justiça continua lento e, por isso, pouco justo, a começar na garantia da transparência da política. O ambiente nos debates entre políticos foi mais dramatizado do que na sociedade em geral. Os pontos menos positivos do ano de 2016, identificados por Marcelo Rebelo de Sousa na primeira mensagem de Ano Novo como chefe de Estado. Marcelo Rebelo de Sousa sublinhou ainda a importância da visita do Papa Francisco a Fátima em maio deste ano e as celebrações que se avizinham dos 40 anos sobre a igualdade entre mulher e homem na família e no Código Civil e dos 150 anos de abolição da pena de morte em Portugal.
Na próxima quinta-feira, o navio Lobo Marinho já não vai fazer as ligações entre a Madeira e o Porto Santo. O navio que faz a ligação inter-ilhas vai interromper as viagens ao longo do mês de janeiro, de resto, como é tradição, devido à anual manutenção do navio em doca. O armador, a Porto Santo Line, disponibiliza, no entanto, durante este período, por via aérea, lugares para os naturais da ilha do Porto Santo, no sentido de continuarem a pagar a tarifa marítima, ficando a diferença relativamente ao preço da tarifa aérea a cargo da empresa. O transporte de carga para o Porto Santo também vai ser assegurado semanalmente através de um navio porta-contentores. A Capitania do Porto do Funchal emitiu alertas meteorológicos de vento e agitação marítima fortes. De acordo com as indicações do IPMA, do Instituto Português do Mar e da Atmosfera, a Capitania aconselha o regresso das embarcações aos portos de abrigo. De resto, o navio Lobo Marinho não realizou hoje, justamente devido a este aviso de mau tempo no mar. Estas condições meteorológicas vão estar em vigor até às 6 da tarde de hoje, no arquipélago da Madeira. O vento pode atingir os 54 km por hora e a ondulação na costa norte pode chegar aos 4 metros e na costa sul aos 3 metros de altura. O aviso de sinal 6, o aviso de mau tempo, significa vento de força 7, ou seja, entre 51 e 62 km por hora de qualquer direção. Este é um aviso destinado à navegação marítima. Quatro futebolistas do Real Madrid, entre os quais o português Cristiano Ronaldo e três do Barcelona, figuram na equipa ideal de 2016 do jornal diário francês L'Équipe. Este é o sétimo ano que Cristiano Ronaldo, que em 2016 se sagrou campeão europeu por Portugal, conquistou a Liga dos Campeões, a Supertaça Europeia e o Mundial de Clubes, é escolhido pelos jornalistas do L'Équipe. O extremo português foi o jogador do 11 que mais pontos recebeu, 408, seguido de Griezmann, 405, e de Suárez, 387 pontos. A dia 12 de dezembro, Cristiano Ronaldo conquistou pela quarta vez a Bola de Ouro, prémio atribuído pela revista francesa France Football ao melhor futebolista do ano, somando até o terceiro troféu nos últimos 4 anos. O português, natural da Madeira, Cristiano Ronaldo, está nomeado para melhor jogador FIFA 2016, cujo vencedor vai ser anunciado no próximo dia 9 de janeiro. Foi a informação regional à 1 da tarde com o jornalista António Macedo Ferreira.